And now for a bedtime story. Bayubu de cara de pau, impressionante. Iluminações, suara. Muitas emoções. Vamos lá? Papi, gugu dada, suara. Talvez sejam até melhores. Adolescentes são uma praga. Suara. Nhanhanhã. Missões perigosas, né? Oh, tô novo, bichinho. Senhor Gru, ora, eu pensei que vocês tinham aprendido a lição, não é mesmo, Brian e Bobby, Kevin e Stuart? E até especialmente você, Brian. Olha, eu não queria dizer isso e nem demitir vocês, mas vocês estão de castigo, especialmente você, Brian. Não! Bye bye, Brian. Isso vale pra vocês também. O quê? Au, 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 au.